Que tem um centro, centro de estudo do cacau, acho que é isso. E fazem tudo, né, com cacau, né? Não só chocolate, suco, eles usam óleo, passa óleo, fazem óleo de cacau para pele. Pessoal, eu sou o Leandro, conhecido como Tetel. Hoje estou trabalhando na Prefeitura de Niterói, sou diretor de meio ambiente aqui da Secretaria Regional da Região Oceânica. Sou morador, faço parte de família tradicional de pescadores da Praia de Itaipu, faço parte do coletivo, né? Então é muito importante a gente estar fazendo essa recuperação aqui da margem do Córrego dos Colibris. É um coletivo que vem trabalhando, né, aquele trabalho de formiguinha, mas que é importante demais, né, Felipe? A gente vê o resultado. Hoje a gente está aqui instalando a placa. Já tem uma placa lá no início. Então é muito importante a gente estar junto, né, esse coletivo, todo mundo junto, apoiando, prefeitura, outros órgãos aqui da região. Pode contar com a gente, sempre falo, como morador e como prefeitura também. Então a gente está junto, Ronaldão. Parabéns aí a todos aí por esse trabalho maravilhoso. Só tem a crescer e a gente na luta e na preservação do meio ambiente. O coletivo chegou até aqui, nesses 3 anos de existência, chegou até essa área. Agora, o nosso grande desafio era esse trecho aqui que estava muito abandonado. Agora, com o apoio aí da Madarci e da Prefeitura, a gente está conseguindo... Da Clean. É isso. Eu sou a Alícia, né? Já estou nesse movimento ambiental há muitos anos, desde que a Terra da Tiririca não era parque. Então, uma luta muito grande de uma ONG, Protetores da Floresta, que teve grande importância no local para preservar isso aqui. E a gente está aí, eu estou moradora também, né? Então, como cidadão, quero ver um mundo melhor para todo mundo, quero ver as plantinhas crescerem, quero ver todo mundo tranquilo, o mar bonito, o rio limpo, e é isso. Tá bom? Isso aí. Valeu, gente. Eu sou a Luísa, também faço parte do coletivo Córrego dos Tiririca. A gente fica muito orgulhoso de tudo que a gente construiu, a gente está vendo a transformação em curso, e o trabalho é de todos nós, né? Obrigado, gente. Parabéns a todos. Obrigado. Vai lá, Felipe. Eu estou da Madarci e a gente está aqui para fortalecer essa iniciativa tão, tão bonita e tão importante, né, que é de valorizar, né, os nossos cursos hídricos da região aqui oceânica.
e a gente valorizando através do plantio, da recuperação e restauração da mata ciliar, mas também, como a gente falou, essa placa hoje é um marco que a gente está fazendo aqui, não só para recuperar a área, mas também para criar um atrativo aqui socioambiental para a comunidade do entorno aqui da região oceânica. Acho que é isso, tamo junto, firme e forte aí, vamos recuperar o meio ambiente. Vamos lá, galera, palma aí. Valeu!